Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson HD01. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Teu Dyson HD01 está a fazer um barulho estranho e já não aspira bem. Este problema pode ocorrer devido a um motor avariado ou obstruções no sistema de sucção. Se não fores rápido a resolver, o teu aspirador pode perder ainda mais eficiência, eventualmente, deixar de funcionar. Para a reparação, vais precisar de algumas ferramentas, uma chave de fendas, uma chave Allen, um multímetro e um novo motor compatível com o Dyson HD01. Primeiro, desliga o aspirador e remove a bateria para garantir a tua segurança. Com a chave de fendas, solta os parafusos que fixam a parte traseira do aspirador. Toma cuidado para não danificar a carcaça ao abrir o equipamento. Depois de retirar a parte traseira, localiza o motor. Muitas vezes, o problema está no motor, que pode estar sujo ou danificado. Desconecta os cabos que vão para o motor, anotando onde cada um estava ligado para facilitar a montagem posterior. A seguir, solta os parafusos que fixam o motor ao corpo do aspirador. Lembra-te de usar a chave Allen se for o caso. Tem cuidado para não aplicar força excessiva, pois isso pode danificar os componentes circundantes. Uma vez que o motor esteja solto, retira-o cuidadosamente. Antes de instalar o novo motor, limpa bem a área para evitar que a poeira entre no novo componente. Coloca o novo motor no lugar, fixando-o com os parafusos que removeste anteriormente. Reconecta os cabos, assegurando de que cada um está na posição correta, como anotaste antes. Finalmente, coloca de novo a parte traseira do aspirador e aperta os parafusos. Testa o equipamento antes de o fechar completamente. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante que limpes os filtros regularmente e verifiques se não há obstruções nos tubos do aspirador. Além disso, evita aspirar objetos grandes ou duros que possam danificar o motor. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.